Fala, meus inscritos do canal, beleza? Bom dia. Estamos aqui com o Cobalt, né? A realidade, esse carro é até de uso nosso mesmo, da oficina. E começou a apresentar um barulho muito forte nessa roda do lado do carona, tipo um carro em linha reta no asfalto, né? Aquele zunido muito forte. E aí eu fui desmontar a roda pra ver e fui ver. O barulho tá aqui, ó, no rolamento de roda. Vou botar a câmera aqui pra filmar pra vocês direitinho. Ver se vocês conseguem escutar. Ó. Olha. Então, o rolamento de roda, ele fica dentro da manga de eixo aqui. Tem que soltar essa trava, levar na prensa para trocar. Já compramos um novo, o novo já tá aqui. O novo tá aqui para trocar. Cadê você? Bom, tava aqui, né? Aqui. Achei. Zerado da marca IMA. Detalhe, rapaziada. Muitas das vezes já aconteceu isso comigo. Esses carros que tem ABS tem um rolamento específico, né? Para ABS aqui tem tipo um imã que imanta o sensor do ABS. O sensor do ABS fica aqui, ó. Esse é o sensor da ABS, certo? Então, o rolamento tem que ser prensado pro lado do sensor, entendeu? O lado que imanta. Não pode prensar o rolamento ao contrário, senão a luz do ABS fica acesa, tá bom, rapaziada? Deixar essa dica também aí, uma dica valiosíssima. Na hora de prensar o rolamento, o lado que fica pra colar com o sensor é esse lado aqui, ó. Onde ele é diferente, ele tem a cor, tá vendo? Ele é meio marronzado. Ele tem que fazer a aparelhagem no sensor, certo, rapaziada? Se você montar assim, ó, tá errado. Não vai ler, o sensor não vai ler e o seu carro não vai dar leitura no painel de ABS, vai ficar aceso direto. Então, mais uma dica do nosso canal Felipe Car. E até a próxima.